Olá. Esse é mais um UNB TV entrevista. O tema de hoje é racismo no futebol. Eu sou Cleverton Silva e para tratar sobre o assunto estou aqui com o professor Marcos Moreira da Silva, coordenador do núcleo de estudos afro-brasileiros da UNB. Olá, professor Marcos. Seja muito bem-vindo ao UNB TV. Professor, o racismo no esporte não é nenhuma novidade, né? era é, mais no futebol. O Pelé sofreu racismo também, embora tenha demorado muito para admitir isso, né? É, e isso acontece também nas arquibancadas, nas redes sociais, nos gramados também, partindo também de dirigentes, técnicos, os próprios jogadores. O mais recente caso foi o Vinícius Júnior, né? Atacante do Real Madrid, na partida contra o valência ele sofreu insultos racistas por parte do, de todo o estádio Mestalla, né? É, e assim, e reacendeu o debate no meio futebolístico, né? Aqui no Brasil também tem casos como esse. Em 2022, a gente teve o caso do jogador Celcinho. Na época, ele era atacante do Londrina. E um dirigente do Brusque insultou ele de forma racista, chamando ele de macaco. O que motiva esse tipo de, de atitude? É, ainda mais por parte de um grupo ou individual? Sério. Uma pergunta? É... A gente precisaria de dois programas né, para começar essa pergunta. Eu acho que. É, racismo é, diz respeito a, a, a pelo menos quatro séculos de história do Ocidente, né? E racismo estruturou todas essas relações. Então, ela estrutura o futebol, ela estrutura a universidade, ela estrutura todos os ambientes que a gente vive. Então, é, eu acho que é, o que movimenta isso são relações de poder. É, um, é, quando aciona alguma raiva, quando alguma impotência do torcedor é, é só atingida no gatilho, ele reage do jeito que ele pode e a primeira arma que ele tem, a mais forte que ele tem, é o racismo. É, mas isso, racismo não é só chamado de macaco, né? tem, tem outras armas também. Né? Eu fiquei sabendo do, de um juiz negro que. É, também usar a banana né a banana e macaco tem sido a, a, o ponto central da questão racial mas no, no caso desse juiz colocaram banana no, no dentro do tanque do carro dele então uma situação grave mas em outras situações tem o descaso com a própria violência racial né? imagina você chega numa delegacia para denunciar um crime racial e o, juiz, o delegado não, não dá o devido valor, então, tem toda uma estrutura que protege isso. Mas eu, eu acho que por trás da sua pergunta, o que você, é por que, que os torcedores se sentem... É, por que, que a torcida se sente à vontade de, de gritar macaco, né? expressões racistas. Assim. Isso foi bem dito ontem por um especialista em esporte, que, na, ontem, nessa semana, no Senado, que, é, e por esse próprio juiz, é que o torcedor se sente... Apoiado, o torcedor que comete um crime racista, ele só se sente porque ele se sente apoiado pelos, de, pelos demais participantes da torcida. Assim, se existe alguém na UNB, se existe alguém é, em Brasília que comete um crime racial na rua, em qualquer espaço, é porque ele sabe que ninguém vai ser contra ele. É, se tivesse uma estrutura antirracista, ele não teria cometido, como foi o caso da Alemanha, por exemplo. Nessa semana você ficou sabendo do caso da Alemanha, sim, sim. então assim lá o torcedor não, se, não, não teve a mesma uh, acolhimento da torcida e dos demais jogadores, né? Racismo é uma estrutura. Vou lá, é, eu acho que talvez a melhor maneira de explicar isso é o, o jogo de futebol ele é uma estrutura. Você tem um, dois times, você tem uma bola, você tem um juiz que decide o que é certo e errado, você tem câmera, você tem torcedor, tudo isso faz parte de uma estrutura. Quando você fala racismo estrutural, as pessoas pensam de uma estrutura abstrata, sem, sem concretização em nenhum lugar. Mas você tem uma estrutura ali. O que aconteceu no caso do Vini Júnior é que, o que acontece sempre, né, é quando tem uma cena racista. Se a estrutura é racista, os demais elementos da estrutura vão tentar apagar o efeito do racismo, né? como aconteceu no caso deles: jogadores tentaram segurar a situação, a torcida gritou, o jogador, outro jogador é, dá uma, é, um chamado mata-leão nele, o juiz expulsa ele. Então, é um conjunto de informações a TV não mostra, né? a TV não mostra o momento que ele é enforcado. Então, tem um conjunto de pessoas que colaboram na estrutura racial. É uma coisa que, que eu tenho repetido, muita gente acha que racismo estrutural, é uma palavra que está na moda, mas é, ela já tem muito mais data, muito mais tempo do que só cinco ou dez anos. É uma, mas racismo estrutural não é um álibi para o seu racismo cotidiano. Racismo estrutural significa que você é partícipe do crime racial. E ali naquela cena, todos foram é, dentro e fora do estádio. Inclusive o torcedor que continua assistindo o jogo, sem nada reclamar. Professor, você tocou num ponto importante que é o racismo estrutural, né? O ex-atacante Edilson, que foi campeão mundial com a Seleção Brasileira em 2002, ele afirmou em tom de piada é, que ouviu de outro jogadorzinho, né, que goleiro negão sempre toma gol. Se formos observar, realmente não tivemos muitos goleiros titulares da Seleção Brasileira em Copas do Mundo. É, de 1950 para cá, a gente teve Barbosa, o Manga e o Dida. É. Há um estigma racista para esse fato? Cara, assim, a gente teve uma seleção, isso para mim é o mais assustador, e eu, a solidariedade da estrutura racista fica clara nisso. A gente teve uma seleção brasileira que tinha menos negros que uma seleção francesa que disputou na mesma Copa a seleção brasileira era eram um mais é menos não tinha jogadores negros então é, essa, esse apagamento de jogadores negros vai acontecendo e nesse momento que o futebol está se tornando uma máquina é, uma indústria é, do esporte internacional que o, o soft power já foi mais localizado no, no futebol também né todos os países querem ter uma boa seleção de futebol então a, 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 o conflito racial até 1950 mudou completamente de figura, né? o, o, o esperado de um, de um atleta não é mais o esperado de um atleta há um tempo atrás. Então, é, existe uma exclusão desse jogador na seleção, ele não é convocado, e também vai existir uma, uma diferença na preparação deles, desde a infância até a, a idade de competir, né. É, a injúria racial foi equiparada recentemente ao crime de racismo, né, com a lei 14.532 de 2023. Na teoria, são de dois a cinco anos de reclusão, mais uma multa. Né? É, na prática, a nova lei não inibe o, os criminosos. É, tanto que no mesmo dia que o Vini Júnior sofreu racismo, né? é, também teve um caso na Série C do Campeonato Brasileiro, na partida entre Autos do Piauí e Ipiranga de Erechim. O goleiro Kaique, né? é, goleiro do Ipiranga, negro, é, foi alvo de, de ataques por parte de um torcedor do Autos, a partida foi em Teresina. É, só que não, acabou não repercutindo tanto, até porque ele não é de, uma, de um alto escalão do futebol. É, o que precisa ser feito? É falar mais sobre o assunto em, em todas as áreas, também nas escolas, é, também para os atletas? Você fez pelo menos três perguntas. Né? A primeira pergunta é sobre lei e racismo, ou racismo estrutural, como que você quer? É, o, o caso do Vini Júnior, de novo, é exemplar para isso. Né? É, um juiz ele tem que seguir uma regra, ele tem que seguir uma lei, ele deveria ter parado o jogo, feito alguma coisa quando teve a situação de racismo, ele não fez. Então, assim, é, ter uma lei não significa nada se uma estrutura não aceita aquela lei. Então, seja juiz no campo de futebol, seja juiz é, de direito, seja um professor em sala de aula, se você tem um poder de legislar, mas você não aceita a lei é como se ela não existisse é o chamado a lei não pega então você tem uma lei mas continua sendo racista e a gente sabe que a sociedade brasileira é aí vai ter uma outra situação que é invisibilizar os crimes raciais né isso é um aprendizado que sinceramente o Brasil está muito atrasado em termos desse aprendizado é, nenhum racista nenhum criminoso se apresenta na polícia raros são os criminosos que se apresentam na polícia dizendo ah eu cometi um crime me prendam isso é acaba um cabo virando até uma anedota. Né? Então, uma pessoa que comete um crime racial, ela também não diz, eu sou, eu, eu sou racista. Isso seria um absurdo. Então, elas, elas vão negar, pagar. De novo, no caso do Vini. A câmera foi escondida, a cena mais violenta do, de racismo contra o, de, o Vini foi escondida. Isso. A mesma coisa acontece na UNB e em outros lugares. O racismo que seus professores sofrem aqui é sempre escondido, é sempre apagado, é sempre colocado numa gaveta. Ou não foi isso, não se importe. Então a mesma coisa em assim, altos lá em Teresina. Se você não está dentro de um centro é, que você possa ter uma proteção de uma determinada camada de sociedade que é antirracista, você vai ficar livre ao racismo. E se você denunciar, muito provavelmente é, você vai ser punido, como aconteceu com o um atleta nas é, Olimpíadas, que denunciou o racismo dos colegas é, e que ele não foi convocado. Os, os que cometeram um crime racial foram, o atleta não. Então é, não dá para esperar que uma sociedade racista cumpra uma lei antirracista, ela tem que se modificar. O, o, o crime tem que ser a exceção. Se o crime é a regra, numa sociedade, aliás, até em termos de partido político. Não pode ter um partido político contra o racismo e outros partidos que não fazem nada. Se racismo é crime, não é uma coisa de partido. crime Não pode ter um partido a favor de um criminoso e outro partido que seja contra o criminoso. Isso é um absurdo. Tá? Então, você fala, o que a gente tem que fazer? A terceira o momento da sua pergunta. Eu acho que falar é, não, não, não basta. Sinceramente, eu estou falando aqui, eu sei que essa entrevista não vai estar o efeito. A gente ma ocupa espaço, mas é nada, a fala não muda nada. É, é um raciocínio muito mais estratégico, elaborado para mudar qualquer coisa. Se você quer fazer uma política antirracista, você tem que empoderar negros. Quando vem um professor, quando vem um ministro negro na Unibê, você tem que convidar professores negros para participar da mesa. Senão você não está empoderando professores negros aqui. Isso é falso, isso é, é estratégico, isso é pró-racista, isso não é antirracista. Então, se os professores negros do Flamengo ficam livres ao racismo e nunca empoderados, é porque a estrutura da universidade, assim como do esporte, ela é racista. Então, se esse caso lá em Teresina aconteceu no campo de futebol, é porque os torcedores são racistas, é porque aquele campeonato é racista, mas outros lugares também acontecem e a gente nem fica sabendo, porque não tem câmera, não tem notícia. Então, é, imaginar que, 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 que são casos isolados que dá para numerar numa entrevista dessa é, é não, não saber o que é uma estrutura racial. Os casos não são inumeráveis. Inumerável é o caso que, que é denunciado. Eu queria que nessa entrevista você me desse um caso que a torcida brasileira parasse um jogo porque alguém foi racista. Que um caso que um juiz brasileiro parasse um jogo porque um jogador foi racista. Isso não acontece. Isso, esse, esse número você não tem. Você tem o um número é, inverso. Porque é, é a regra é fazer sempre, é acontecer sempre a situação de racismo no esporte brasileiro. Não porque o futebol é pior do que outro esporte, mas porque o Brasil é um país estruturado no racismo. Quando se trata de esporte, né, é comum a gente ouvir a famosa frase que religião e esporte não se discutem. É, ainda mais para justificar esses atos de racismo. Né? É, passar pano mesmo, é, dizendo que é algo do calor do momento, que é do jogo. Né? É, qual a responsabilidade dos clubes e das federações sobre isso? É, uma coisa é o calor do esporte, uma coisa é o calor do dia a dia, outra coisa é cometer um crime. Porque se, senão daqui a pouco você pode falar assim, ó, no calor do esporte alguém pegou uma arma tirou no, no adversário. A gente tem uma legislação, ou determinadas coisas não podem acontecer em lugar nenhum. Ou dentro de casa, no calor de uma discussão, eu fui joguei uma garrafa na sua cabeça. Isso não faz sentido, entendeu? Assim, não tem esse argumento, é absurdo e mas, mas as redes sociais realmente têm esses argumentos, embora eu também discorde. Não, esses argumentos são de pessoas que apoiam o um crime. Crime organizado, apoiadores de crime, tem em todo lugar. Né? Assim, isso, se você tem um crime e uma pessoa defende o crime, ela apoia o crime. Então, esse é o problema do racismo estrutural. A gente tem vários apoiadores de criminosos. Dizer que ah, eu perdi a cabeça e matei uma pessoa. Imagina se você tem uma rede de pessoas dizendo, ah, foi no calor. É um pouco é insano, eu acho, na verdade. É, realmente. É, professor, é, a gente não vê realmente no Brasil casos de. Atletas saindo de campo, deixando o campo por conta de, de atos de racismo, né? Por parte de torcedores, de árbitros ou quem quer que seja. Eu, particularmente, só vi isso uma vez acontecendo, que foi numa partida entre Istambul-Basaki-Serri e PSG pela Liga dos Campeões da Europa. Um assistente técnico, o Pierre Webó, é, sofreu racismo por parte de um quarto árbitro e todos os jogadores saíram de campo. Essa é uma atitude que deveria ser seguida por parte de todos os atletas quando tiver, tiverem esses casos? Se eu estou num ambiente alguém cometeu um crime, é, o mínimo que eu posso fazer é parar de jogar. Né? É, o, o crime é, é uma transgressão da lei. Eu não posso naturalizar um crime. É, o problema do racismo no Brasil é que ele foi naturalizado. Ele foi naturalizado para a minha infância, quando é, na TV é, os negros eram representados como alcoólatras ou é, risíveis, ridicularizados. Então é óbvio que eu tenho uma geração, a gente tem um país que naturalizou o racismo durante 500 anos. Não é difícil para você entender que não é natural ser racista, né? que não é natural ser homofóbico, não é natural ser machista. Então, se você vive em uma sociedade que naturalizou isso, o problema do Brasil, o Brasil é uma das dez maiores economias do mundo, se eu não me engano nesse momento. Nosso problema não é dinheiro, não é tecnologia, nosso problema é, é viver uma concepção ideológica ainda de que está calcada em, na escravidão e na exclusão. É, eu acho que ao mínimo que se pode ter é constrangimento quando um crime racial é feito. Eu não gostaria de, fazer, de, comer, de ser agressivo contra você e não gostaria que você fosse agressivo contra mim. É, isso é humanizar as pessoas. Assim, é, um negro, uma mulher, um gay, um trans, um morador de rua, são pessoas humanas. Você não pode tratar como animal ou um cachorro que está te pedindo comida do lado da sua mesa. Quem está te pedindo comida do lado da mesa é um ser humano. Se você não consegue perceber que do lado da sua mesa tem um ser humano, é porque talvez você também não seja um ser humano. Então, se você não consegue perceber que racismo é violento e desumano, talvez o problema não esteja na, pessoa, na cor da pessoa que sofreu racismo, mas na quem? Na pessoa que, que, que se acha de, é, no direito de ser racista. Professor, nossa conversa chegou ao fim. Agradeço a sua presença. Okay. Uh, este foi mais um NBTV Entrevista. Obrigado pela sua audiência e fique agora com a nossa programação